This moment just to meu Deus. read through. Na internet, antes eu via vídeos dos caras dropando isso aqui, não entendia nada, tá ligado? Falava, nossa, que bosta. E os caras gritavam, né? É, e colocava uma musiquinha, tá ligado? É, falava, não. Dropou um item raro, parabéns. Nem sabia que era mega raro. Maluco. Meu Deus! Meu Deus! Desgraça! Filho da... Vale alguma coisa aqui? Mentira. Ah, moleque! Eu não creio, fi! Foi o ML, velho! Foi o ML, velho! Um com o Sul, erra, morreu. Os gols do Sul não batem em área, gente. Por isso que eu tô falando. Não deixa... Morreu. Morreu, ela passou no bagulho. Tá, então tomou reto, você pisou. Eu já vi isso. Os caras ser bom e correr em outros cantos, mas em Kralhos é a primeira vez, mano. Primeira vez que eu vejo dele correndo em Kralhos, velho. Tá de parabéns, inovando aí a forma de correr, cara. Tô de parabéns. O cara tá inovando a forma de correr. Ai, morri. Ai, meu Deus, cara. Não, não. Eu falei que ela... Alexa, para! Alexa, para! Chamo! Casi, huevón! Tomei HS já. Não tinha visto? Mano. Não. Dropei a plate, velho. Eita porra, velho. Bate uma ajuda. Lightwork! Sumona, DJ! Tomou gás. Faço tipo, falo coisas que eu não sou. Que isso, irmão? Ah, beleza. Ah, beleza. Tá bom. Aí. Curalo. Uy, se fue. Uy, curalo, se fue. ¿Salimos? ¿O creen que se puede? Muito obrigado. Oh, tem um malvado infernal aqui, velho. Cuidado, hein? Cuidado. Mão amarela.
Bota, nossa, bota. Nossa. Pô, tentei, mano, te bater o H ainda, velho. Mas eu tô dando um curão, viado. Não deu tempo, mano, de fechar, de arrumar a mãozinha aqui, velho. Não deu mesmo. Ainda tentei bater o H. Agora eu vou puxar, Brigão. Tá acabando a cheia? Tá na metade. Me tomei, não. Caralho. Coloca a maitinha aí. Eita porra, morri. Porra, Gu. Eu estourei um fulho. Ah, vai tomar no... Como que eu morri? Eu tirei meu helmet, mano. Nossa. Vai tomar no... Ah. Ah, eu vou morrer também, brincão. Louco, cuzão. Ai, meu Deus, caralho. Eu tanco, velho. Pô, posso dar, cara. Posso dar pote, no CD eu não tenho. SD eu não tenho. Escutou? Maluco, cara. Veterinário, cuidado com... Tá paralyzed. Foi. Não! Teclado tá gravado, ¿verdad? El teclado está grabado. Sáquenle clip a esto. El teclado está grabado. Sai, ô... Ô, paladino! Deus do céu, hein, cara? Tá assistindo eu morrer e ainda atrapalha. Cacete, velho. Ai, caralho, morri. Devia ter batido outra fug. Tá de boa. Continua matando na esquerda, de boa. Cara, como tá fraco. Acabou meus assistir. Cara, eu preciso que alguém me dá assim. Me dá assim que eu puxo, vai. Vou puxar o cara no DS, vai. Mas desce, nossa. Ah, tomei. Cara, na moral, Marquinhos, por que tu foi pro sul, cara? Fala pra mim. Cara, por que tu saiu do sul, né, Marquinhos? Tu abriu a DS. Tá muito cagado, mano. Tá louco, maluco. Pegou cobra onde, truta? Tá. Sério? Ah, mano, você tá maluco, truta. Colorando esqueleto, tá? Só sai daqui. Escuta, eu vou contar um combo da Skynet no 3 de todo mundo. Abre o PK, faz light. 1, 2, 3. Bate no fogo. Segura no fogo, vai. Segura nele. Não. Vai, irmão. Vai na esquerda, irmão. O cara morreu pro bicho. Vai, mata o fuga. Sai na esquerda, não. Entra lá. Tá, beleza. Eles já morreram, testou? Eles já morreram. Por que que eu falo isso que tô falando? Porque, cara, Aos não teria acabado se os caras não tivessem invadido o lutador. Aos acabou porque se deram uma série de coisas, tá ligado? E o Natan que começou, tipo, no momento mais... No melhor momento possível, tá ligado? E ele é um cara que, pra entreter... Ele, tipo, é bacana pra caralho. Ele é divertido assistir, tá ligado? E ele capitalizou, aproveitou a vantagem que tava dando a Twitch, e transformou no joguinho mesmo. E o que ele criou agora era uma maravilha, velho. É uma coisa, tipo, é ridículo, velho. Realmente, cara, você parar pra pensar, velho. O cara transformou a live dele no próprio trampo dele, tá ligado? Só que melhorou tudo. E até tá peligando com isso, velho. Tipo, uma coisa é fantástico, tá ligado? Mano, eu acho que é... Tibia hoje em dia, cara. Hoje em dia, 2020,
É a melhor época que já teve pra jogar Tibia. De todas, tá? De todas. De todos os períodos que teve. Não sei no 2005, acho que no 2005 tava bonito também. Mas agora tá tipo massa demais esse jogo, tá ligado? O Rossi falou que o Natan acabou com a Oz. Todos! Todos! E daí, mano? E daí? E daí? E daí? Vamos jogar o jogo na moral, mano. Hoje é sábado, hoje é dia de, mano, cuiquinha. Hoje é dia de cerveja gelada, churrascão. As morenas dançando com aquelas bundas grandes pulando. Foda-se, foda-se. Segunda-feira nós vemos o joguinho. Foda-se, foda-se, foda-se. Não, mas o Lutabra vai perder. Foda-se.